devo cantar. Mica te devo usar. La cami te devo cantar. Ay, mi ritmo está. Fuego, fuego. Que caiga da. Fuego, fuego. Vou habitar. Fuego, fuego. Bom vinidem, é bom segmento de Spotlight Ding, the brand new day show. Ando xana Carnival Fever. É bastante mirame comi, tiki lila, cotaduna, e colona lila, com verde. Essa aqui tem bonita blusa, cortesia de Xaxinduska Gift and Boutique, que da pendiente passou para a temporada de Carnaval. Xaxinduska Gift and Boutique está on, ando desde a pone tour e costa on pavo, como é festival de tumba, walk, march, tour e atividade na carnavalesco, pois que da pendiente é com essa aqui. Daí deixou aqui de Spotlight da Carnaval 2020. Diferente país na rond mundo, queremos rond mundo, na América tem New Orleans, na Europa também tem celebração de carnaval, na Sul-América, pero, pensa, Brasil, é um dos mais grandes no mundo, pero pensa, aqui no Caribe, nós estamos do under para tour, é país na grande. Então, nós vamos começar a edição aqui de Spotlight, updates riba Carnaval 2020 na Trinidad. Com Nanta tem apertura de Nanta temporada de Carnaval for de September 2019. Lago nos tira um vista de highlights, que tem a parte não tradicional de e Carnaval, mas também a parte de era moderno, anto e desenvolvimento de Nanta Carnaval. Vamos apreciar o clipe aqui. I'm
hope interessante ya bo por mira tambe e prome parti nan con na tapata turpinta asi neta ting e carnaval hope tempo passa anto pote mira e desarrollo ku agora ki Trinidad su carnaval a virun Trinidad di pluma e payat manera nan tavisa pero no sa sigi paso no sta bai arruba tambe la tina apertura mesun a temporada ku nos aki na Curacao anto sempre eta komisa ku e tradicional Fak het optocht, want het is een parade tour naar Luz, organiseren voor groepen van die carnaval. Maar het is ook een manier om te gaan naar het fondo, om te gaan naar de activiteit van het carnavalesco. En de Torch Parade is 4 januari, 10 groepen van carnaval. En de cooperation met ons heen naar clickcarnaval.com naar Aruba. We zijn het volgende pabo. Começando com o grupo número 1, nossa lagabo mira, com a champanhe, então de que forma na abre e faca o doutor na luz, um tremendo carroça também, apreciar e clipar aqui. Não estava a luz, onde é o grupo que tem mais tanto luz, então é a opinião de pessoa que canta e caminha, que diz que sim, tem muita luz, muita sparkling lights, e posa, é bonita luz durante o faculdade. Outra atividade que eu tenho muita atenção, então sempre se tem Carnival a Village aí na Aruba, Yen de Reneta e a Children Youth Road March e Calypso, 22 participantes, 6 para Calypso e 27 para a parte de Road March, tem diferente categoria, maneira uma bisa, Carnival Village aí na Aruba, Yen Rende, mas também Yen de talento. E claro, nós tem e ganadora e updates na informação aqui de quem assali de na categoria Laganos Bampe. Tem a categoria de pré-infantil Road March a Queen da Easy Z e a Calypso quem tá nos amiguito Easy Flow. Nos tem visto com Easy Flow também assali na terceiro lugar de e parte de Road March, pero mesa tanta meri para nossos amiguito na chiquito aí na Aruba, nos vai mencionar vos na nome também, e rookie assali Mr. Caden, best costume Ian Way, mais popular da Ian Way, Road March, mas nem visa terceiro lugar da Easy Flow e segundo lugar para Road March da Ian Way, então mais disciplina, tava tá tiptoe. Para o que se trata é parte de infantil, pois é a idade mais grande, nós temos a Calypso Queen, a Empress Galloway, mirei, não?
Empress Galloway, I'm the Road March King, the Sonic Boom, tama no sing Rookie of the Year, so mention na number, Princess Amalia, mas popular ta imisong Sonic Boom, Best Costume ta imisong Sonic Boom, the Road March King, the dos lugar pa Calypso the Dancing K, Road March, tercer lugar Miss Hype, anto Road March, the dos lugar ta Princess Galloway. Palo kita trata e parte juvenil, dos e junior nang, nos ta yama na aki na korsaw, e Calypso King, tabata King Nuts, e Road March, a Queen, tabata Queen Giandra, anto den e kategoria aki e Rookie of the Year ta Queen B, popular ta Queen Giandra, ku asali e Road March Queen, Best Costume, Missing Queen Giandra, Road March, a terceiro lugar ta Queen B, kutambe ta Rookie of the Year and the Road March di dos lugata tiptoe kutambe asali isu mas disciplina. Palo kita trata e concurso nan di Prince y Pancho ding e diferente categoria e sei tambe Mr. Bai Jasabra Mestra tu lugar já sabra, pero tu ma dia just dos, o seguinte dia debi na em mal tempo, anto smack SMAC, dus esete organizador e fundação organizador di carnaval na Aruba, nanto organização responsável, anto den diferente conversação ku meteo aya na Aruba, ku e participante na decidi ku ete responsabel pa pura pospone esa ki pa su siguiente dia. Tambe nos ting e resultado nan pavo. Laga nos bambe e resultado nan pa eleksyon Prince y Pancho Carnaval di Aruba 2020. Den e kategoria di infantil, nos ting a pavo promi e ganador nan ta Prince Sack, kuta Leandre Gomez, anto nos ting Pancho Abau, kuta Noah Kelly. Pa e parte di e kategoria juvenil, ganador Prince Jackie, Alexander Donata, e Prince Jaya, kuta Brandon Dirks. Di nombre nanto mas a great miss. E Prince y Pancho Grandi, a ganador ng Prince Spaghetti, Roberto Hernandez y Pancho Meatballs kuta Gerald Sarda. Pues ese es el ganador nang pa lo que da trata Prince y Pancho. Ando mita ansioso pa na momento ku nang ta sacando e lagunos pisa e marcha nang siempre nang ting discurso kutur escena ku nang ta presenta cierta cosa na e prime minister siempre nang ting un speech tambi mas a greatness son ansioso pa nos por tende kung nanta lansa isaka isaki. Nos tinge upcoming events tambe pabo, evento nang kuta na kaminda na Aruba ding e dia nang ding e finisimang na kaminda. Dia 18 de January, nos ting e Children's Youth Queen e nos ting e Carnival Queen pa e Mr. and Mrs. Carnival. Tur isaki nanta tuma lugar pareo, pa sua maneira busa tambi arriba e potret aki, isaki te participante nang ting 3 participante pa e Youth e Children, ting 3 pa e Youth Queen, anto nan ting 2 pa e a Carnival Queen ko Mrs. Carnival. Dus isa e participante ng paeaya aki kumpara ko ay pasa si e kandidato ng aba pero umesa. The show must go on. E tema di Carnival ay na Aruba. Let's remix Carnival 66. Pues ting tumba juvenil tambe nantabisa aki riba ko eta tumberito ta 24 di January pero ya, yeah, sonan ting un tiki confusión pa lo que te trata e género di tumba aya na Aruba. Mese bisa ku smack na ayama un reunión pa turis nang kuta participa den tumba grandi pa bosa explica un que otro kutur escena pero den cierto comunicado na y cierta entrevista na nante bisando ku smack me sta bisando ku nota baiting festival di tumba e aya aki na Aruba. Ya, yeah, ta otro luna sponsor ko tour escena, dus ting un tiki confusion inang, pero mirando e time constraint, anto meste busca sponsor, anto mesmo kosko aki na kosaw, e asunto di tumba, eta costoso, shonan, eta costoso, pues, ding iforme nang kunos ting, taparse kun nota baiting
Festival Ituma na Aruba tampoco é tumberito, pero segundo me hay más información de Isaki, Isaki seguro, nós vamos chat com nossa colega na Ayana Aruba, porque 13 Isaki direto, então verídico, pá, bom. Pero mientras tanto, aqui no Curacao, mira aqui, para tu juvenil, tudo está claro, não está on fire. Essa aqui é de 49 edição do Festival de Tumbo Juvenil. Diz dois tumberitos, não maneiro sobre isso, participante para Tumba Juvenil aqui na Curacao. Dia 18, esse é também o Tumba Lugar aqui na Curacao, do Festival Center. Vou bem, está ansioso, tu rende passador de nang screening, nang anto assine na chega na edges dos participante nang aqui, kuta bay po, yeah, on fire, nang tabay pone Festival Center on fire for the October na si pre-test screening, diferente atividade, nang training, banda nang kuta kumpanya nang tambe ta klapa si un bom trabalho, anto aqui bota mira e grupo organizador e aí aqui organiza pa um time mais dinâmico mas wakang ding epic aqui anto bota mira e compreende ku e aí aqui ele ota um êxito seguro anto eta encabeça pa Heinrich Rich Peter nosso saco basta aí nosso time outra pessoa que organiza essa aqui, Niata Augusta, está fazendo essa aqui, um tremendo trabalho, pero ela vai viver na Holanda e agora aqui, Rich Peter, então me está dando estreita cooperação, então com a dança de Niata Augusta for de Holanda, para usar uma roupa, para make sure que tudo está ficando bom, e vai vir um êxito rotundo, verdade, a dia 18 de janeiro do Festival Center. Durante o fim de semana, banda bauta meta tin su apertura Carnaval di Pariba ta celebrando 50 pero banda bau nanta tin e prome Carnaval nanta celebrando di 50 aniversario de fatto e mestra tu lugar na playa che nepa pero pa motivo di seguridad se me ne di fake da pero ma di seguridad e la bai pa himno i bandera ku tapata ma se great me stambe icons, uriri, também excellence, e banda nova, também está presente, e estava tá bom visitar, então, e reina na eleição de banda riba, também estava tá presente, porque não também está representando coisa de protocolo de banda boa, porque aqui banda boa não tem, também tem eleição. Para o que se trata, esquema de Carnaval 50 de Curacao, e não tem esquema para também. Essa aqui está calendar, maneira uma visa, 18 de janeiro, está tumba juvenil, 24 de janeiro, tem eleição rei e reina tiner, 25, tem eleição reina, prince e pancho adulto, 26, tem eleição reina, prince e pancho juvenil, tem e promê a noite de festival de tumba adulto, por certo, inscrição para festival de tumba, dia 19 de janeiro, e fim de semana, vinidero. Dus, promê 3 a noite, 27, 29, 27, 28, 29, anto dia 30, tem a parte de wild card, que tu rende po bai mira, que tem maneira de explicar, tem a regra, nan costa que a cambia, tem a wild cards, nan tabai wak e gravação, e vídeo, nan pa wata quenta, e outro turma, nan 5 turma, nan que tabai participar, tem a parte de wild card, pa forma e 30, e 31 tá é a noite final do festival de tumba de adulto tem diferente jump in com o Santa Mira aqui nang chiquitos SV Viva tumba loco match de cabai jolag essa aqui tá no bira bossa bira um tiki mais grande e aí aqui tem dia 9 de fevereiro, reconhecimento de baluarte na Ipilar, tem jumping de hake, eu mami, isso aí tá duas a noite, eu. Dia 6 de fevereiro, tem marcha juvenil, 21 também tem marcha de escola, de banda riba, cultura cena, que sempre tem marcha great mês, tem marcha de tiner, parte à tarde, 22 tem marcha de carnaval, banda bom, 23 marcha adulto, 24 despedida juvenil e tiner, e nós temos é 25 de fevereiro, é despedida, equipamento de Rei Momo. Nós, Momo também é Dodo, tem outro ano que eu sei. Ojalá que
focus ng kana manera debe ser, no susa e sitwasyon ekonomiko, pero kreatividad, Mr. Reina, durante di 50 aniversario di Carnaval. Sa kusang tamo vien man yung tiki slow, pero non sa kung manera inscripsyon di Carnaval, tuma, inscripsyon di Festival di Tumba, grandi tuma luga, ya, kusang tako yung vart, un tiki mas, rapido, turene tamo ne drenta ding espiritu di Carnaval. Pa ay aki, takaba mas trempang po di 24 di February, antes etan efika, kuseuda mas trempang e ay aki. Shonan, esa que te lo que nos te impabo de Spotlite, zunabo diferente highlights, resultado nantambe di a Carnaval 2020, Trinidad, Aruba, Bonero, por cierto, tambe te tinsu apertura, si mampasa, y tambe nos zunabo e programación pa esquema di 2020, 50 años Carnaval di Curacao. Un pausa comercial, ora nos vim back, nos te wrap up nos programa di Awe Babo. Yeah. Got me tendebu